Estamos diretamente do rancho Pirapora. Nós estamos vendo aí três pés de caju. Já estão botando os cajuzinhos. E daqui uns dias nós teremos muito, muito caju para vocês todos virem aqui e degustar os cajus do rancho Pirapora. Meus amigos, não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo para que meu canal possa ter mais sucesso. Depende exclusivamente de vocês. Se vocês puderem se inscrever nesse canal, melhor ainda, né? Aí nós temos tendo três pés de caju e todos três estão já botando os cajuzinhos para que um dia a gente poder degustar à vontade. Qualquer um de vocês podem vir aqui no Rancho Pirapora, que vão encontrar muito caju.